talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. Márcia de Dress cheia de novidades. E hoje a gente está aqui, mas para mostrar moda teen, não é? Isso, moda teen. Vamos mostrar moda teen. Agora tá cheio de festinhas, as meninas ficam loucas atrás de vestido, porque é difícil de encontrar vestido aqui em Porto Alegre. Então vamos mostrar os vestidos. As meninas e as mamães, não é? As mamães ainda mais do que as meninas. Pois é, e me diz uma coisa, Adri. Essa questão assim, ó, as meninas têm festinha toda semana, não é? E a gente muitas vezes pensa que uma loja como a The Dress, tu sabe que tu tá comprando qualidade, e que tu vai gastar muito. Não, isso não, não é verdade. Não é o caso da... A gente tem vários vestidos, eu vou mostrando, eu posso mostrar alguns modelos pra vocês. Mas os vestidos teen, eles giram em torno de 150 até 400 reais, no máximo. Então, eles ficam todos nessa base de preço. Claro. Então, não é, claro, um vestido que vai ter um pouco mais de bordado, ou vai ter, talvez seja um pouquinho mais. Mas eu vou mostrar pra vocês aqui uns modelos, tipo, inclusive de veludinho, slip dress, que vocês vão ver que ele custa pouco. Então, ó, dá pra ir toda semana com roupa diferente nas festinhas, exatamente. O que a gente tem hoje? Tá, vamos começar por esse modelo aqui. Ai, que ele amor. É um modelinho da Zevin, ele fica tipo um croppedzinho na frente. Ele já vem naquele verde, não é? Que vai já ser o verde. Já vem verde, exatamente. E depois ele a menina aproveita toda a estação. Aproveita, aproveita casaco, a estação, pode botar uma blusinha por baixo, né, enfim. Ele é um modelinho ótimo, então, para as festinhas, então, bem justinho, né, do jeito que elas gostam. Até que tamanho que vocês trabalham? A gente trabalha do manequim 10, então, tá, que veste com uma menina pequenininha, até o 20. Ah, então, o 20, ele é mais ou menos um 40, 42. Então, ele abraça aí todas as... Algumas mamães já devem se achar aqui. Ah, né? Várias. Hoje mesmo a gente vendeu um vestido para uma mamãe, casamento do filho, que comprou um modelo teen, porque ela é bem pequenininha. Então, vamos lá. Esse aqui, então, ele é um vestido... Isso, ele tem um recortezinho, então. Tem um recorte ali em cima. É um pretinho básico, né? Mas não muito básico, mas mais básico. Esse é um azul, também tem um detalhe de tule aqui. Também tem esse recorte lateral. Tem essa transparência. Vamos lá. Esse aqui já é um modelo de paetê manga longa. Ah, é um veludo? Ele é um veludo com... um paetê, né, dourado, tá com uma manguinha de paetê. É um paetê, exatamente. Esse aqui, por exemplo, imagina, um vestido, ele tá R$279. Tu vê? Muito bom. É um preço bom, bom pra um vestido todo de paetê, né? Esse aqui, olha, então, amor, o slip dress, né? Coisa todas mais, querem. Todas querem. A coisa mais bonitinha, fica bem justinho. Esse aqui, ele tá R$139. E tu vê aí, elas podem usar até com uma camisetinha por baixo. Claro, que também podem, fica bacana. Sim, fica bonito. Tá se usando até com camisa branca, né? Por baixo. Esse aqui é parecido, amor, mas é outra também cor. Também veludo. Também veludo. Esse aqui é um ombro a ombro, que tá se usando bastante agora, né? Desde o verão já vem forte um ombro a ombro. Ai, que lindo! Também é uma rendinha, assim, também um vestido que fica justinho, né? Do jeito que elas gostam, bastante elastano. Ele tem um cintinho bordado de miçanga, que não dá pra enxergar direito, mas ele fica um toquezinho de brilho. Esse aqui, então, por exemplo, é um vestido de renda. Ele tem uma sainha mais justinha por baixo, ele fica tipo uma caldinha por cima. E esse aqui a menina vai até no casamento. Vai tranquilamente no casamento, tem um cinto bem bordado, né? Esse é um paetê, também que elas adoram, né? A prata. É. Bem justinho. Ele é um vestidinho assim que ele até um paetê que a gente já teve em uma outra coleção, que voltou agora, tamanho sucesso que foi. Esse aqui é uma bandagem também, que elas adoram, porque ele fica bem justinho. E ele tem um... Ele tem um fio brilhoso. Ele é na bandagem, é um fio com brilho. Então também, elas adoram, né? Uma estampa diferente. E por último, então, um branquinho com paetê, todo recortado. Também que elas adoram, né? Tem um tulezinho na cintura e ele tem um recorte em cima. Mas não é só isso. Tem muito mais, não é, Adri? E aqui a The Dress, ela atende desde da pequenininha, desde o tamanho 1 aninho, até o tamanho 50, 48, 50. Pensou em vestido? É só aqui na The Dress, porque essa loja é especializada em vestidos e fica aqui no coração do Moinhos de Vento, na Luciana de Abreu, esquina com a Barão do Santo Ângelo. E nós vamos voltar aqui porque a loja está cheia de novidades. Não é, Adri? É isso mesmo. Venham para The Dress, então. Se quiserem conhecer um pouquinho mais da coleção, acesse o nosso site. Lá a gente tem alguns modelos.
e venham também aqui na loja, que aqui a gente tem mais muitos outros modelos de vestido. É isso aí.